Quando a luz resplandecente de Jesus iluminar os céus, ao som da sua voz chamar o nome de quem é fiel, bem mais forte que a explosão de uma bomba nuclear. É o som da voz de Deus quando a igreja chamar. E o som celestial da sua voz se traduzirá para todos os dialetos da terra, porque Deus tem o poder sobrenatural da superevolução da mente humana. E Ele mesmo falou que as ovelhas conhecem a voz do seu pastor e seguem-o. Portanto, quando ouvimos a sua voz, subiremos e estaremos para sempre com Ele nos céus. No impacto profundo das ondas sonoras produzidos pela boca de Deus, haverá literalmente uma transformação no corpo de quem for o escolhido seu, começando no interior de cada célula, a superevolução da nossa estrutura, transformando ossos, nervos, carne, sangue, pele, adaptando o corpo a qualquer temperatura. Não será mais necessário o oxigênio, pois a vida se tornou imortal. O ar que vamos respirar se chamará Jesus, um oxigênio celestial. Nem o sol com os seus raios ultravioletas vai poder a nossa pele queimar, nem a força gravitacional desse planeta vai ser forte o bastante pra nos segurar. Quando Jesus nosso nome chamar, vai ser algo pra lá de maravilhoso ter um corpo glorioso como o corpo de Jesus. Olhar na pele, ver a luz brilhar mais forte que o sol do meio-dia, pela força da energia que emana do corpo de Deus. Vai ser algo inexplicável pra ciência. Não existe inteligência que olhando não se encante com a metamorfose santa que Deus vai fazer na alma, no espírito, no corpo daquele que for subir pra o céu. Vai ser demais poder voar, poder se teletransportar pra pertinho de Deus. É como diz aquela canção: nesse tempo céu e terra hão de ser a mesma grei. Ondas sonoras produzidos pela boca de Deus, haverá literalmente uma transformação no corpo de quem for o escolhido seu, começando no interior de cada célula, a superevolução da nossa estrutura, transformando ossos, nervos, carne, sangue, pele, adaptando o corpo a qualquer temperatura. Não será mais necessário o oxigênio, nossa vida se tornou imortal. O ar que vamos respirar se chamará Jesus, um oxigênio celestial. Nem o sol com seus raios ultravioletas vai poder a nossa pele queimar, nem a força gravitacional desse planeta vai ser forte o bastante pra nos segurar. Quando Jesus nosso nome chamar, vai ser algo pra lá de maravilhoso ter um corpo glorioso como o corpo de Jesus. Olhar na pele, ver a luz brilhar mais forte que o sol do meio-dia, pela força da energia que emana do corpo de Deus. Vai ser algo inexplicável pra ciência. Não existe inteligência que olhando não se encante com a metamorfose santa que Deus vai fazer na alma, no espírito, no corpo daquele que for subir pra o céu. Vai ser demais poder voar, poder se teletransportar pra pertinho de Deus. É como diz aquela canção: nesse tempo céu e terra hão de ser a mesma.